sondas meu coração. Sabes o que tenho em mim quando deito e me levanto. Comigo sempre estás, meu fiel amigo, meu fiel amigo. Posso tudo em ti, Senhor. Coloco meus anseios em tuas mãos. Vem, Senhor, me proteger, guardar meu coração dos dias maus. Casa, minha família, guarda debaixo do teu manto de amor, protege e livra, pois toda ela te pertence, Senhor. Minha casa, minha família, guarda debaixo do teu manto de amor, protege e livra, pois ela te pertence, Senhor, Senhor. Posso tudo em ti, Senhor. Coloco meus anseios em tuas mãos. Vem, Senhor, me proteger, guardar meu coração dos dias maus. Minha família, guarda debaixo do teu manto de amor, protege e livra, pois toda ela te pertence, Senhor. Minha casa, minha família, guarda debaixo do teu manto de amor, protege e livra, pois ela te pertence, Senhor. E mesmo que venham os maus dias, o temporal tente nos abater, não vamos nos desviar dos teus caminhos. Vamos até o fim, até chegar ao céu. Minha casa, minha família, guarda debaixo do teu manto de amor, protege e livra, pois toda ela te pertence, Senhor. Minha casa, minha família, guarda debaixo do teu manto de amor, protege e livra, pois ela te pertence, Senhor. Bom dia, gente. Senhor. Tudo bem aí com vocês? Eu espero que sim. Aqui está tudo bem, graças a Deus. Gente, tomamos café aqui. Fui lá deixar o Isaac na escola. Passei no supermercado e comprei algumas coisas de reposição. Esse mês, eu não vou fazer compra do mês, tá? Eu vou ver se eu consigo economizar fazendo só reposição.
por conta da construção da varanda, né? Gente, eu vou mostrar aqui pra vocês. Vou tirar aqui primeiro, porque do jeito que tá aqui tá difícil, né? Vou tirar aqui pra vocês e mostrar pra vocês o que é que eu trouxe e o valor que ficou, tá? Gente, só isso que está aqui na bancada. Aqui, peguei pão pro café da manhã, né? A gente tá com visita em casa, minha sogra tá aqui. Aí, eu, Leonardo e Isaac comemos o restinho do pão que tinha desse aqui de manhã. E aí, passei lá e trouxe pra elas, porque elas ainda não levantaram, né? Minha sogra e minha filha. Então, peguei esse pãozinho fresquinho lá, pra elas tomar café. Peguei também esse integral aqui, do que a gente comeu no café da manhã. A gente comeu o restinho, né? Então, peguei esse aqui. Peguei também esse biscoito aqui. São 6 biscoitos. Peguei um pacote de 1 quilo de coxinha da Asa. Um presunto. Gente, a imagem tá boa, porque tá contra o sol aqui, que já tá batendo na janela. E um pacotinho de 150 gramas de mussarela. Peguei 6 caixinhas de leite. Gente, o leite tá muito caro por aqui, tá R$ 5. Eu nunca usei esse aqui, mas era o que tava mais barato. Ele tava por R$ 4,89, então peguei dele. Eu nunca usei, mas trouxe aqui 6 caixinhas. Peguei aqui também um pacote de 500 gramas de macarrão, espaguete. Um pacotinho de Nescau. Um pacotinho de feijão e um pacote aqui com 12 rolos de papel higiênico. A gente peguei aquilo que já havia acabado aqui em casa, tá? O restante a gente ainda tem. Como eu passo na porta do supermercado 4 vezes por dia, eu resolvi ir pegando assim, o que está faltando para eu ver se eu consigo economizar, né? Por conta da construção da nossa varanda. Qualquer quantidade que a gente conseguir economizar, já vai ajudar, né? Então, assim, peguei o que está faltando. Não, nada além do que está faltando, né? Conforme as coisas forem acabando, como eu passo lá, né? 4 vezes por dia, eu pego depois. Gente, eu passo 6 vezes por dia lá na porta do supermercado. Ou mais, né? Porque eu vou levar o Isaac, volto. Então, passo uma vez, passo outra, depois eu vou buscar o Isaac, passo um, passo outro, já deu 4, né? Depois levo a Sara Jordana aí na porta desse supermercado e pra buscar ela também. Então, dá 6 vezes ao dia que eu vou lá nesse supermercado, na porta dele, né? Bem na porta. Então, conforme as coisas forem acabando, né? Eu vou buscando e vou repondo. Eu vou fazer um teste e aí no final do mês eu conto pra vocês se realmente compensou pra mim, tá? Porque eu costumo fazer assim, eu uso um cartão de crédito só pra comprar coisas pra comer, tá? Tudo que é relacionado à despesa de casa, né? Coisas assim de manutenção da casa, como produtos de limpeza e produtos pra gente comer, eu só compro nesse cartão, é exclusivo pra isso. No final do mês, né? Fecha a fatura, eu vejo certinho o que foi que a gente gastou por mês com alimentação e despesa da casa, tá? Desse mês eu não vou ao supermercado fazer aquela compra de mês, vou comprar só aquilo que tá faltando pra eu ver se eu consigo economizar. E depois eu conto pra vocês se fez diferença ou não no fechar a fatura desse cartão, tá? Só isso aqui, gente, que eu comprei hoje, ficou no valor de 141, aqui tá o cupomzinho fiscal, 141,37. Só isso daqui, tá? Aí no final, no finalzinho do mês, quando a fatura fechar, eu conto pra vocês se realmente compensou ou se não compensou, tá bom? Bora lá, gente, pra mais esse vídeo. Aqui, gente, mais um buraco pronto, tá aqui. E aqui um monte de terra. Então já temos 2 buracos feitos. Graças a Deus, cada dia à noite o marido vem e faz um buraco. Chega do trabalho, a gente já está à noite, né? E aí ele vem e já faz o buraco. Aí ele ainda tem mais 2 para ele fazer. Então, hoje à noite ele faz mais 1 e amanhã à noite ele vai fazer mais 1. Então, ainda temos 2 dias para poder fazer buraco, mas vai dar certo, gente. E ontem, por conta da energia ter acabado, eu não consegui, né, colocar mais roupas pra lavar
a não ser as roupas de cama. Então, eu vou retirar ele da máquina agora, a última, né, máquina de roupas de cama. Já vou aí separar as roupas do dia a dia para começar a lavar, né? Que eu disse para vocês no vlog de ontem que eu ia fazer isso. Mas por conta da energia ter acabado, atrapalhou aí a minha lavagem de roupas. Acontece, né, gente? Acontece. E aí ficou um período grande sem energia, não deu para começar aí a lavagem das roupas do dia a dia. Agora vamos lá. Consegui lavar ontem apenas 3 máquinas de roupa, né? Aquela que eu coloquei lá fora, né, que eu mostrei para vocês, que eu estendi, e essa daqui, e aqui tá na máquina. Ah, essa daqui estava na máquina quando a energia acabou. Daí eu tirei a que tava lá fora, já levei para dentro, né? Essa aqui tá seca, eu vou retirar agora, vou pegar a que tá na máquina, vou levar lá pro varal do quintal para secar mais rápido, né? E já vou separar a roupa aqui. In the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you.
Santo Espírito de Deus, vem voando pra minha alma, vem trazer uma doce calma pra viver melhor. Santo Espírito de Deus, não sei viver sem ti. Teu calor, tua presença, que me faz vencer aqui. Se não fosse a tua presença, hoje eu não estaria aqui. Só tu conhece minha vida, entende o meu ser. Mesmo sendo passos devagar, estou seguro e confiante. Confio em ti e sei que um dia chego lá. Espírito Santo, preciso de ti. Celebrarei o teu nome, vou te adorar. Aleluia. Aquece minha vida, me ensina a caminhar em teus átrios santos e te adorar. Espírito de Deus, me ensina a caminhar e fazer somente aquilo que tu queres. Não faça o meu querer, faça somente o teu saber. Necessito ser mudado por inteiro. Já não quero ser igual, quero viver pra ti, Senhor. Não mais vivo eu, mas Cristo vive em mim. Põe em mim teu coração, quero viver em mistérios. Só tu sabes por que hoje vim aqui. Espírito Santo, preciso de ti. Celebrarei o teu nome, vou te adorar. Aleluia. Aquece minha vida, me ensina a caminhar em teus átrios santos e te adorar. Pra te adorar. Pausinha no vlog de limpeza para trazer o Isaac para escolher o sapato. Presente de aniversário da vovó, né? E aí, qual que você gostou depois de experimentar todos os calçados que tem na loja? Ele comprou todos os sapatos. Só menos um. É, aquele lá não provou não, né? Mas de qual dos dois que você gostou? Desse. Desse? Então esse vai ser o presente da vovó? Chegamos em casa, né? Estávamos lá no shopping. O Isaac experimentou as lojas tudo, até achar um sapato que coube no pé dele, porque o pezinho dele é bem larguinho, né, gordinho. Então, foi difícil achar um sapatinho que serviu, mas conseguiu, né? Foi o presente da vovó dele. Mostrei um pouquinho lá pra vocês. Aí, passei no supermercado lá de dentro do shopping, que eu gosto muito de comprar verdura lá, que é o Tatico. Então, eu já sabia que ia lá mais tarde, né, e deixei as verduras pra comprar lá. Tá? Lá as verduras têm um preço bom e também uma qualidade muito boa. Então, peguei aqui tomate, repolho, milho verde, uva, beterraba, batata, cabotiá, é abóbora cabotiá, aqui cebola, abobrinha verde,
cenoura, alho, vargem, quiabo, abacaxi. Esse daqui, gente, eu perdi lá dentro do carro, tá? Esse aqui foi na compra de manhã, um desodorante. Ele foi na compra de manhã, aquela que eu mostrei pra vocês mais cedo. Aí ele caiu da sacola e ficou dentro do carro. Aí eu peguei lá agora. Uma cartela com 30 ovos e esse bolo aqui, bolo caçarola. Eu nunca vi, gente, mas eu perguntei à moça, né? Que bolo é esse? Ela disse que era bolo com queijo. Então eu vou experimentar aqui agora no lanche da tarde pra ver se é bom. Essas comprinhas aqui ficou no valor de R$84, tá? Só essas aqui, de verduras e esse ovo, né? E esse bolo. Graças a Deus, chegamos. Estamos em casa, glória a Deus. Agora bora lá, né, pra parte das roupas de novo. Mais roupa no varal e mais roupa na máquina pra bater. Gente, deixa eu contar aqui pra vocês que benção. Chegou todas as coisas lá do quarto do Isaac. Já estão todas aqui em casa. Graças a Deus, que benção. Vou mostrar aqui pra vocês. Aqui, gente, a última peça que faltava, né? Que era o guarda-roupas. Já está aqui. Tá aqui nessas duas caixas aqui, chegou hoje pela manhã, tá? Então, já está todas as coisas do quarto, pro quartinho do Isaac, né? Ele ganhou, já está aqui em casa, então, agora é o trabalho de montar, né? Aí, o amor vai estar fazendo esse trabalho à noite, depois que ele furar o buraco. Ele tá chegando do trabalho, faz um buraco, depois que ele fazer um buraco, a gente janta. Depois que ele jantar, ele vai montar uma peça ainda. O guarda-roupas é uma peça que vai gastar bastante tempo, né? Então, muito provavelmente, ele vai ter que montá-lo em um domingo, né? Mas vamos ver como que vai ser, gente.
Estamos ansiosos para poder montar tudo, né? Agora já está tudo aqui em casa, agora já podemos organizar, montar e colocar no quarto, né? Então, conforme o Leonardo for montando, eu vou mostrando para vocês, tá? Vou mostrar também para vocês as outras coisas que chegou, que tá lá no quarto dele. Aqui, gente, as outras coisas já estão aqui, né? Mesa de cabeceira, pedaços da, né, partes da mesa de estudo. Aqui tem uma luminária muito linda, coisinhas de decoração. O tapete, gente, olha que tapete mais lindo! Foi a nossa querida inscrita, né? A nossa querida amiga seguidora que escolheu esse tapete aqui pro quarto dele. Gente, olha que tapete maravilhoso. Então, já chegou também o tapete, já tá tudo, gente. Agora só falta montar tudo e decorar. Vou mostrar o sapato novo, lindo. Você ganhou? Uau, que lindo desse sapato! Quem te deu esse sapato lindo? Minha avó. Qual vovó? Dina. Ei, a vovó Dina é mãe de quem? Do meu pai. Você gostou muito desse sapato? Uhum. Esse sapato aí dá pra ir pra igreja, pra escola e aonde mais? Pro shopping, pra qualquer lugar. Pra qualquer lugar? Uhum. Lindo demais esse sapato, não é? É. Menino cheio dos presentes. Uhum. Ele ganhou também uma camiseta vermelha muito linda, não foi? Da vovó, né? Você tem mais presente pra mostrar, Isaac? Uhum. Que presente é esse? Um walkie-talkie. Uau! E quem te deu esse presente de aniversário maravilhoso? Uma inscrita. Foi? Foi. Uma inscrita muito querida? É. Aquela que te deu o quarto todinho de presente? Exatamente. E quanto que você ficou feliz com esse presente aí? 100 mil. 100 mil? Uhum. Conta aqui pro pessoal, como que você orava quando você ia dormir? Mamãe ouviu você orando um dia desses. Gente, eu orava pedindo um walkie-talkie. Meu sonho que esse negócio. Era? Isso, gente, ele orava e pedia, papai do céu, abençoe muito pra eu poder ter um walkie-talkie, é meu sonho. E agora você foi presenteado pela nossa inscrita muito linda, né, meu filho? Uhum. Muito abençoada por Deus, né? É. E agora você ora por ela, não é? Uhum. Pedindo a Deus pra abençoar a vida dela muito, né? Por ter abençoado sua vida e realizado seu sonho, né? Uhum. E conta aqui pro pessoal, como que você tá aí esperando pra montar as coisas aqui no seu quarto? Ai, gente, eu tô louco. Eu tô querendo que seja amanhã. Tá querendo que seja amanhã, meu filho? Uhum. Mas aí, por que que não vai ser amanhã tudo montado? É porque amanhã vai pintar as paredes no meu quarto. É? E quem vai fazer isso? Eu e minha mãe. Vai ficar top demais, não vai? Uhum. E o papai precisa montar de noite, né? É. E por isso? Que ele... Vai demorar um pouquinho, né? É. Mas daqui a pouco esse quarto vai estar... Tá? Pronto. E? Amado. Lindo demais, não é? Um quarto novinho pro Isaac. Com tudo. Uhum. Esse quarto é assim do jeito que você imaginava? Uhum. Ou ele é ainda melhor, com mais coisa? Melhor. E, gente, não sei o que, gente, um guarda-roupa assim em cima da cama. É? E tem um guarda-roupa top, né? Me diz aqui, você imaginava um dia ter uma cadeira que roda? Que gira? Uma mesa de estudo com abajur e tudo nesse quarto? Você ficou muito feliz, não ficou, meu amor? Então, daqui a pouco, esse quarto tá lindo, não tá? Uhum. Você vai ajudar em tudo, não vai? Vou. Então, gente, ele sonhava muito com esse walkie-talkie dele. Aí, sabe, esse radinho, ele vem com dois rádios, né? E, então, essa seguidora abençoada, maravilhosa, presenteou ele. Ela falou com ele, perguntou ele o que, que ele tinha vontade de ganhar, né? De aniversário, de presente de aniversário. E aí, ele falou pra ela sobre esse walkie-talkie.
Eu não sei bem como que chama, sabe? Mas esse negocinho, esse rádio, né? E aí ela pegou e comprou para ele, gente. E chegou bem no dia do aniversário dele. Pensa na alegria desse menino. Gente, ele pulava de alegria, ele pulava de tanta alegria com esse rádio, porque eu já ouvi ele orando algumas vezes, sabe? Ele pedia: "Papai do céu, me ajude muito, muito, conseguir um walkie-talkie, pra poder comprar um walkie-talkie, é meu sonho." Eu achei tão lindo, sabe? Porque aí, quando ele ganhou, aí ele foi orar de novo, gente, orando e agradecendo, sabe? Achei tão bonitinho. Graças a Deus, né? Que Deus abençoe grandemente a vida dela. Sem medidas, gente, sem medidas, porque é um anjo que Deus colocou na nossa vida, sabe? Para abençoar a nossa casa. E assim, não tem palavra, gente, porque eu não imaginava nem que tinha pessoas assim, sabe? Com um coração assim tão generoso, para poder abençoar a casa de outras pessoas assim do outro lado do mundo, sabe? Que Deus abençoe grandemente a vida dela, sem medidas. É o que a gente deseja do nosso coração, sabe? Que Deus alcance ela, realize ali os sonhos do coração dela, né? Alcance ela na necessidade dela, assim como ela abençoa a nossa casa, que seja transformado em bênçãos na vida dela, ali, segundo a necessidade dela, né? Então, gente, é isso aí. Chegou tudo já pro quarto dele. Então, agora vamos começar aí a montar as coisas, né? A transformar as coisas daqui do quarto. E nos próximos vídeos eu vou atualizando vocês como que tá. Estamos ansiosos esperando a hora de tiver tudo pronto, né? Pronto, decorado. Ai, gente, que alegria. Que alegria, porque não imaginava que isso fosse acontecer tão cedo, né? Segundo a nossa realidade. Mas louvado seja Deus, porque Deus realiza sonhos. Deus realiza sonho das crianças, né? E o da gente adulto também. Nossa, glória a Deus. Então, a gente vai despedir aqui de vocês. Muito obrigada vocês pela companhia, tá? Que Deus abençoe cada um de vocês. Fiquem com Deus. Tchau. E até o próximo vídeo.